O TST também manteve a decisão da Justiça de Campinas, que garantiu ao funcionário de um hospital que sofreu vários acidentes de trabalho o recebimento de direitos antes mesmo do julgamento final do processo. Foram pelo menos 8 acidentes em 3 anos. A consequência? O funcionário foi afastado das atividades do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. O empregado entrou na justiça contra a instituição. O Tribunal Regional do Trabalho de Campinas entendeu que o hospital tem culpa em todos os acidentes de trabalho que o funcionário sofreu e, por isso, condenou a empresa a pagar indenização. O TRT ainda determinou a antecipação de tutela, ou seja, a antecipação dos efeitos da decisão. Com isso, o nome do trabalhador teria que ser incluído na folha de pagamento do hospital para o recebimento da pensão até o julgamento final do caso. Sendo a demissão irregular, o empregado não pode ficar à mercê e esperar o julgamento de todo um trâmite processual e para poder receber o pagamento que tem natureza alimentar. O juiz, de modo precioso, antecipou a tutela, ou seja, antecipou parte do seu julgamento final, que ao final do processo pode ou não ser confirmado. Entretanto, até lá, ele continua recebendo salários com todos os direitos, como se estivesse ali ainda trabalhando. O hospital entrou com recurso aqui no Tribunal Superior do Trabalho. Alegou que o TRT não pode antecipar os efeitos da decisão porque o Supremo Tribunal Federal proibiu essa determinação em casos que envolvem a fazenda pública, ou seja, a União, Estados, Distrito Federal, municípios, inclusive as autarquias e fundações. Por isso, a inclusão do nome do trabalhador na folha de pagamento não poderia ser feita. Ao analisar o recurso, a terceira turma do TST entendeu que o caso se trata de acidente de trabalho e que é responsabilidade do empregador oferecer segurança e saúde ao funcionário no ambiente de trabalho, direitos garantidos pela Constituição Federal. O relator, ministro Alexandre Agra, lembrou que o trabalhador não era servidor público, e sim empregado do hospital, que é uma autarquia estadual, mas contratado pela CLT. Por isso, ele teria os mesmos benefícios previdenciários, o que não viola a decisão do STF.